Olá pessoal, estamos de volta com mais um vídeo Presidentes do Brasil e agora nosso presidente de número 25, Ernesto Geisel, de 1974 a 1979. Ernesto Geisel nasceu em Bento Gonçalves, no Rio Grande do Sul, no dia 3 de agosto de 1908, filho de Augusto Guilherme Geisel e Lídia Beckmann. Iniciou sua carreira militar em 1921, ingressando no Colégio Militar de Porto Alegre. Nomeado em 15 de abril de 1964, chefe do gabinete militar, encarregou-se de averiguar denúncias de torturas. Participou de reuniões em que se decidiram, entre outras medidas do governo, a decretação do AI-2, promovido a general de Exército em novembro de 1966, nomeado ministro do Supremo Tribunal Militar em 1967, presidente da Petrobras em 1969, levou a empresa a desenvolver atividades de rentabilidade segura. Foi lançado oficialmente candidato à presidência em 18 de julho de 1973, vencendo o pleito do Colégio Eleitoral em 15 de janeiro de 1974. Iniciou o governo de distensão política lenta, gradual e segura, apoiado no binômio desenvolvimento e segurança. Entre suas principais realizações, destacam-se o tratamento das relações com a China, o segundo Plano Nacional de Desenvolvimento, visando ao desenvolvimento do país, a busca de novas fontes de energia, realizando o acordo nuclear com a Alemanha e criando os contratos de risco para a Petrobras. Início do processo de redemocratização do país. Em 1979, passou o governo ao general João Batista de Oliveira Figueiredo. Ok, muito obrigado por sua presença do outro lado. Bye, bye.